big the crowd. Same pair of threes for the whole tour. Trap phone and an iPhone 4. Still gotta do all my old chores. Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje galera, com esse mod aqui muito bem detalhado. Olha só que bacana desse boiadeiro, cara. Tá do Constellation aqui 24-250. Boiadeiro aqui bem diferenciada, né cara? Da Desmais aí que tem no ETS2. Olha só, aí tá carregadona, vai vendo. No caso aí 17 cabeça, né? Tá fraco não. Olha só, tanta roda e tudo mais. Muito da hora, né? Pensa no boiadeirinho louco, cê tá doido. E quem cedeu aqui esse mod, galera, pra tá gravando aqui esse vídeo, foi o Eric Alves. Esse boiadeiro aqui é exclusivo dele, beleza? Mas se um dia ele resolver soltar pra download, atualiza a descrição pra vocês aí com o link, né? Olha só, cara, o nível de detalhe. Aí tá bacana demais, hein? Tal de Almenara, Minas Gerais. Aí é o que liga. E eu estou aqui com ele, galerinha, mais uma vez, aqui no mapa Rotas Brasil. Bora fazer aqui um barreio de gado, né? Levar desse local aqui para outro local. Aqui perto da madeireira mesmo, né? E se vocês gostarem da viagem de hoje, galera, não esqueça de se inscrever no canal. De fazer parte da família, caso não for inscrito, beleza? Ativar aí também o sininho da notificação. E deixar nos comentários o que vocês acharam aí do vídeo. E o que vocês querem nos próximos vídeos, beleza? E é isso aí, vamos que vamos, hein? Simbora. Da partida aqui no bruto. Enfrentar essa estradinha aqui não é muito legal, né? Mas faz parte aí da vida dos boiadeiros. Então tudo normal, né, cara? Faz parte aí do show. Simbora. Já agarrou aqui, se liga. Simbora. E a lama ali, será que tá tendo? Traçadão aqui pra puxar, tá atento, se liga. Caso precisarem. Fugir aqui um pouco desse buraco. Patinando um pouco, mas danado, hein. Por enquanto ainda tá indo, né? Não adianta acelerar demais, né? O negócio aqui é jeito. E garrou, tava demorando. Olha só, já terminando com a toleira, hein? Dá uma rezinha, né? É, deu ruim. Levantar aqui um pouco o suspensor dele, hein? Senão não vai sair não. Olha só, nem que se pessoa levantar, tá saindo, cara. Simbora. Quero ver se não sai agora.
violão pra todo lado, hein? Vai brincando. Patinando, mas tá indo, né? É o que importa. Aí, ó. Agora sim, hein? Topzinho mais forte já era, né? Vamos que vamos. Lugarzinho um pouco torto aqui, tem que ir mais de boa. Vou ter que subir aqui, galera, mas tá complicado virar aqui de primeira, hein? Olha só. Acho que eu vou ter que descer aqui pra baixo mesmo, fazer um balão lá embaixo, né, e depois subir. Vai ser o jeito aqui. Porteirinha de boa. E dá-lhe apagada aqui no costela, hein? Bora virar aqui mesmo, hein? Tô acostumado a andar no meio do mato, né? Então não dá nada. Eita, buracão. Passar não, hein? Tem que dar um rezinho aqui. Agora vai, hein? Simbora. Agora sim, hein? Só motivo. Pensa na pressão do 250. Patinando aqui todo, mas tá indo, né? Bora pegar a tarde dessa vez, hein? Então tombando aqui tá valendo.
Pensa no trecho da hora esse daqui, cara. Curti demais, hein? Ainda mais agora com boiadeiro, né? Daí que ficou louco mesmo. É a pedraiada, já chegou, se liga. Vai quebrar o fuscão todo. Vai quebrar a Kombi aqui toda, hein, pelo jeito. Tem que dar uma resinha, cara. Eita lasqueira. Já era o Bob. Dá-lhe mais pedra aqui, hein? Será que passa? Agora vai, hein? Simbora. E os lugarzinhos tortos, hein? Será que tá atendo aqui? Vai quebrar a gaiola toda ali atrás. Chegando aqui onde esse 3 caiu ali no buraco, né? Olha só que bacana. Bacana sim, né, cara? É tão legal assim não. Bora descer na moralzinha. Tá preso aí até hoje. Dá-lhe pontezinha. E bora na moral, hein? É, agarrou, já era.
Tudo certo, simbora, hein? Bora no embalo. E dá-lhe patinada. Ver se não sobe. Patinando, mas vai. E as curvinhas aqui, mirabolante. Tá mais pra esquina, hein? Partezinha ali pior já foi, né, galera? Agora é mais tranquilo. Pequeno matar a burra aqui na frente. Será que com o Bobzinho entra aqui de boa? Bora fazer o teste, hein? É, não entrou não. Ficou na saudade também, hein? Aí também não quer não, se liga. Tá lascado aqui agora. Quer arrancar não, galera. E aí? Mora no meio do mato, hein? Danada. Olha só, e mesmo assim não cai, cara. Chamar um tratorinho aqui, galerinha. Logo mais voltamos aí com o vídeo, beleza? Pra que a gente chegar ali em cima.
Nós vamos quebrar aqui o Bobzinho todo, né, cara? Olha só. Aí dá dó, né? Covardia. Então logo mais voltamos aí, hein? Voltamos aí, galera. Fomos puxado. Agora estamos aqui em cima do morro já, né? E onde o gado vai ficar é ali embaixo, cara. Aqui na frente. Soltar eles aí já era, hein? Simbora. O local, pelo jeito, vai ser desse daqui mesmo, né? Bora só ancorar ele ali, esperar os caras pra ajudar a gente aqui. E já era. O negócio é só entrar no meio do mato com o boiadeiro, né? Faz parte. Se tiver nenhum toco aqui, tá valendo. Estourou um pneu. Simbora soltar esses gados aqui no meio dessa mata e já era. Prontinho, tudo certo. Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar o vídeo por aqui. Esse aqui foi apenas um vídeo curtinho mesmo, pra vocês conhecerem aqui esse Bobzinho muito da hora, cara. Pra mim vai sendo aqui o mais detalhado até hoje, hein. Olha só, ainda mais boiadeiro, né, que tem detalhes pra caramba. E se vocês querem que mais vídeos com ele, galera, aí com outros mapas, né, e também outras rotas aí, deixa nos comentários, que logo em breve posso estar fazendo aí, beleza? As sugestões de vocês. E eu espero também que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha. Não esqueça de se inscrever no canal, de fazer parte da família, ativar o sininho da notificação e tamo junto, hein? Até o próximo vídeo aqui no canal. Falou, abraço!